O homem está condenado a ser livre. Foi com essa sentença de liberdade que Jean Paul Sartre entrou para a história do pensamento. Em um tempo que vivia a Segunda Guerra, para a qual foi convocado e acabou prisioneiro, Sartre se tornou um filósofo não acadêmico. Ele acreditava que os intelectuais precisavam ter um papel mais ativo na sociedade. Hit you up late at night, all I want is to get high. Feel the wind in my hair, I need to feel alive. Up all night by your side, I'm not preoccupied. Through the dawn, feels so good, no one but me and you. And I want you in the summer light, and I need you till the sun goes down. I'll be with you.